Segura aqui até filmar. Filme eletrônico, né? Você viu, mano? Segura aqui que eu tenho que ir lá na roupa. Tá filmando assim. Segura direito. Você tá falando na frente da câmera, meu filho. Pega assim. Tô pegando assim. Que cheante pipoca tá rolando, ah, pipoca, opa, comendo de intepa, mansofá. Xuxa.